Ô, Zeni, eu sei que você não vai entregar quantos carros você vendeu nesse mês, mas vendeu bastante, não vendeu? Entendi. Responde uma coisa, o ShopTour ajudou você a vender? Ajudou. E eu queria agradecer a todas as pessoas que vieram adquirir o veículo aqui conosco, que fizeram um grande negócio, e convidar as pessoas que ainda não vieram, que ainda dá tempo. Eu tenho as últimas unidades, com IPI, ICMS, reduzidos, então corra porque ainda dá tempo, mas isso não vai durar, hein? Agora, se você não pode vir, eles vão até você, você manda um representante. Mandamos um representante, você liga pra cá, nós mandamos um representante. O que você vai comprar? Você vai comprar aqui na HG, Honda. Esse é o Civic, esse já é 99? Já não, claro, 99 nacional, tecnologia avançadíssima, que todo mundo já conhece a Honda. Tá? Airbag esse, duplo? Airbag duplo, direção hidráulica, rádio toca-fitas, conjunto elétrico. Esse é um EX, que é o top de linha. Ele vem com o motor VTEC, que é um tem avião. 127 cavalos, roda de liga leve, freio ABS, piloto automático. Quer dizer, esse aqui está completo com a opção do câmbio automático, ainda se a pessoa quiser. Exatamente. Não é isso? É o mecânico, mas nas versões EX ou LX eu tenho câmbio mecânico e automático. Aí você vai decidir, tá? Com esse motor aqui VTEC de 127 cavalos, se você vier fazer um test drive, você leva o carro. Porque quando você acelera e ele chega ali na casa dos 5 mil giros, parece que tem um outro motor. Exatamente. A impressão que você variação. Tem Exatamente. Que entrou um outro motor, ligaram o motor traseiro, porque o carro, olha, realmente responde bastante. Quanto tempo de garantia você falou? 2 anos de garantia. 2 anos de garantia. Isso. E pode perguntar para qualquer pessoa que tem um Honda se dá problema o carro. Não tem manutenção. Praticamente zero a manutenção do carro, tá? Você pode passar aqui e conversar com ele de segunda a sexta, das 8 às 19, sábado das 9 às 16, domingo das 9 até as 2 da tarde. Rodovia Presidente Dutra, quilômetro 223 Guarulhos, a 5 minutos na Marginal Tietê, você vem, entra na Dutra. Entra na Dutra, sentido Rio, pega a saída 223, faz o contorno, pega a marginalzinha, você já está aqui dentro. Dentro da concessionária. Exatamente. Telefone: 6424-0213. AHG.